Você prefere ser uma laranja ou uma semente de laranja? Fala, tchutchucos e tchutchucas! Palhaço Tchutchuco mais uma vez aqui hoje com mais um vídeo motivacional para crianças de 0 a 180 anos. E o vídeo de hoje eu quero fazer uma pergunta para você. Atenção! Você prefere ser uma laranja ou uma semente de laranja? Pode pausar o vídeo aí e pensar um minutinho. Essa história que eu quero contar para vocês. Laranja ou semente? O que você prefere ser? Eu fiz essa pergunta para a gente poder refletir, porque muitas pessoas são o quê? Uma laranja. E muitas outras pessoas são uma semente. É muito legal a gente parar para pensar nisso, porque você consegue contar quantas sementes tem numa laranja. Mas você não consegue nunca, em hipótese alguma, contar quantas laranjas tem em uma semente. Porque assim, vamos imaginar que essa semente foi plantada e gerou uma laranjeira. Então assim, uma laranja, tudo bem, tem lá 18 sementes. Vamos chutar, eu gosto do número 18. 18 sementes. Tudo bem, se ninguém plantar, não fizer nada, uma laranja acabou ali, agora. E uma semente só, ela dá uma laranjeira que dá não sei quantas laranjas por ano. E cada laranja, muitas sementes, mais laranja, mais sementes, mais laranja, mais sementes, mais laranja, mais sementes. Então assim, o conselho que eu dou pra você hoje, seja uma semente que germine, que dê muitos frutos. Porque assim, com certeza, a sua vida vai ser muito mais plena e muito mais feliz. Não queira ser apenas uma laranja, prefira ser uma semente que vai gerar muitos frutos. Então é esse meu conselho de hoje, o meu recado de hoje para você. Espero que você esteja gostando. Se você estiver gostando, deixe um like. Também se inscreva no canal para você ser uma tchutchuca ou um tchutchuco oficial aqui do canal. Ative também o sininho das notificações, que sempre que eu lançar um vídeo você já vai ficar sabendo. E compartilhe esse vídeo com os seus amigos. Eu agradeço demais a sua atenção, o seu carinho, a sua presença aqui no meu canal. Um grande abraço para você, um grande beijo, fique com Deus, fique em paz e a gente se vê já já no próximo vídeo. Tchau! Laranja ou semente?